Você conheceu o Neymar, né, pai? Conheci, Pô, é, ele é Ah, ele pegou <laughs> a Ah, cuzão! Você não conheceu ele ainda? Não, não, conheci, mas eu acho que eu ainda não tive um momento com ele, entendeu? Eu tive um momento. Mas eu, com ele. eu trombei ele já. Eu, eu nunca, eu trom, trom, eu nunca eu trombei assim, o Neymar. Pô, fa, deixa ele contar essa experiência que ele teve com o Neymar. Com certeza. É. Posso falar foi? como tudo aconteceu? Com certeza, fala pra nós fofucho. Desde um o início. Enquanto ele vai falando, eu posso dar uma mijadinha? Eu Ele vai fumar, eu tenho certeza. Não, você não vai mijar. <laughs> Quer apostar 10 mil que ele vai fumar? 10 mil? Quer apostar 10 mil que ele não, vai fumar? Não, você é louco? Eu não tenho esse dinheiro pra ficar perdendo. Ô, teu. viado, 10 mil. Não, ele vai fumar. Eu também aposto que ele vai fumar. Tô com certeza, eu conheço esse... O isqueiro tá aí na mesa. O isqueiro tá aqui na mesa. Tá ah, ah, verdade, Juninho. Tá, tá certo. Aí, ó. Olha, Mas olha como a mulher só... protege o cara, cara fumar, não, né? Não, tá certo. Não, ele Mas é, ela, ela, é, ela é, tá é, certo. É e Conta. eu joguei o cigarro dele fora também. Jogou mesmo, tem uma hora que o tá falando. Jogou mesmo, ele voando ali. Aí. Foi no navio, foi numa festa Não, como que foi é. pra colar? Então, assim, é? Desde o início. O Rian me convidou pra ir pro cruzeiro do Neymar. Que o Rian já é bigode também. O né? Rian e o Cris, tá ligado? O Cris me levou. Eu sou filhote do Cris, tá ligado? Uhum. E o Cris e o Rian cresceram junto Tipo, não sei se o Rian já te falou. Mas antes do Rian estourar, quem era produtor do, do Rian era o Cris, tá ligado? Não sabia, não tipo, sabia não. quem prestava as lupas pro Rian era o Cris, tipo, o Cris era... O braço direito tipo ali. É, tipo, braço que tem várias fotos do Rian e do Cris Menozão, tá ligado? Da hora. E o Rian aliado do Cris, tá ligado? Aí eu fui pro Cruzeiro do Neymar com o Cris, Foi chave, viado, rolê? Muito. Por que vocês não foram, viado? Nós tava trabalhando. Trampando, mano. Ele é, chamou. A gente recebeu o convite, mano. A gente não foi porque tava mano, trabalhando. Não sei se fizessem uma edição lá, viado, tu Pode já pensou? Imagina. Deus abençoar. Eu sei que o bagulho ia ser louco. Mas nós tava trampando. É, tem que trabalhar, irmão, tá certo. Aí, mano, pô, fomos pro Cruzeiro do Neymar. Mano, cheguei no Cruzeiro do Neymar, que esse meu jeitão todo mundo gostou de mim tá ligado tipo mano eu tirei muita foto no cruzeiro do Neymar mano eu roubei a cena tipo sem camisa tá ligado você curte Meu o carinho jeitão, da galera fica, mano tipo trato todo mundo bem todo mundo vê a essência tá ligado uhum. Então, quem não gosta de mim tá podre por dentro uhum. aí tipo eu chamei a atenção dele viado tipo pensa ele lá em cima tendo show eu aqui embaixo e todo Causando. mundo tirando foto comigo e eu não consegui chegar até ele. Mas é porque eu não pedi pra chegar até ele, tá ligado? Tipo, eu não quis me humilhar. Tipo, tipo tentar ir lá. Então, mas Mesmo que que uma hora já vai rolar. Uma hora vai rolar. Eu pensei nisso. Fui embora. Indo embora, eu fui e falei pro Cris e pro Ian. Falei, carai, viado. Você engasgou? Engasguei. Carai, viado. Gordão, onde você botou meu, meu negócio? Ele tacou é, longe. Negócio? Você escondeu? Tá com o qual? Não, ele tacou aí no chão aí. Eu não tá quem não, cuzão. O qual pediu um. Meu <laughs> coxinha. Antes, antes seguidores não sabiam que ele fumava, ele falava, vou viado comer uma coxinha. Aqui, vocês... <laughs> tá cocoal, amigo. Hum. Tá cocaual, é certo. Aí, né, o Chris falou. Aí eu fui e falei pro Cris e pro Rinha Mano, caramba, viado, todo mundo tirou foto com o Neymar. Todo mundo tirou todos os influencers que foi, tirou foto com o Neymar no Cruzeiro. E tava o um engajamento cabelo. Só osso. você que não tinha tirado, Só eu não tirei, irmão. Só eu. Aí o Cris já embaçou na minha, tá vendo, viado? Falei pra você, viado, pra você ficar lá do lado de nós e tal. Não tirou foto com o cara, mano. Você moscou e tal, tá chapando, mano. O Cris é meio que o paizão meu, tá ligado? Aí, ó, te falo, mano, tá moscando. Ficou lá e pá, com preguiça. Que eu não... Preguiça de ficar andando no navio também. Eu fiquei muito no quarto, tá ligado? Aí, cuzão, nessa que vai, nessa que vem, viajei com eles pra Angra. Angra é do lado... Então você foi pro navio e não trombou Neymar. Foi embora não, sem trombar. Não, eu não trombei o Neymar, mano. Caralho. Eu não trombei o Neymar. Fomos pra Angra, ano novo. Tamo lá, ano novo, pá. O, o Rian falou: oh, vem aqui, pô. Vamos lá para casa do Neymar. Vai ter um show meu lá. Aí, uxi, cê é louco? Ele, mano, só sobe e entra na van. Mano, eu subi antes que todo mundo, fui subir e entrei na van. Nessa aqui, vai, papo que vai, papo que vem, trombamos o Rian. Tava Fomos nervoso pra, pra caralho. Casa... Viado. Você não tem noção. Você vai pra e casa podia... do. do Neymar? Ano Foi. novo, eu passei no novo com ele. Como oh, é que é a casa dele? De Goiás, é um, imagina a luxúria, é hein? um viado, <laughs> no, no viado, é muito grande. <laughs> tipo, na casa do Neymar, sabe aqueles carrinhos de golfe? Sei. Só que é uns carrinho personalizado, quatro portas, tem uns 30 para ficar andando lá dentro. Ô oh, louco, velho. Para chegar, é resort, irmão. Para chegar na casa dele, aonde era festa, eu não passou por umas três portarias. Dentro da casa dele. <laughs> Dentro da casa dele. <laughs> Olha que coisa boa, né? Dentro da casa dele. Passava, descia da van, revistava, passava o bagulho. Telefone proibido. Tinha um pessoal bom lá? Tinha. Oh, meu Deus, o Marcelo, que jogava no Real Madrid, que agora é do. Porra, povo. esse é parceiro. Não, tinha ele, tinha mais um monte de gente lá, né? Só que eu fiquei na minha, eu fiquei de canto. Eu Mulher fiquei... não tinha, né? Quem? Mulher. É, não. Tinha não. É, velho, se tiver. Mas também, você chegou aí, a trocar falar, ideia. Se queimar, você, tá chegou, você chegou a trocar ideia com o neném? Com quem? Com o Neymar? Calma, né? vai chegar lá. Ah, tá, caralho. Ah. Chegamos lá, irmão. Pum. Desci, proibido o telefone. Já falou aí? Ninguém com o telefone. Os caras revistou, pá. Eu já gosto ninguém quando fala assim. Eu também. Gosta? Pô, é você gosta? É porque. É telefone, foda-se. Tipo assim, é bom que todo mundo. Quem quer beber, bebe. Quem quer se pegar, se pega. E ninguém tipo, fica filmando A gente os vive, outros... tá ligado? Você gosta de festa? sem telefone? Não. Tipo, eu fui pra foi... poucas, Não mas nas eu festas gosto... sem telefone. Mas. Se eu souber que não tem telefone, eu fico mais à vontade, viado. Hum, tá ligado? Porque, tipo assim, às vezes, mano, eu quero sair num rolê, eu quero chapar o Globo, viado. Quero ficar doidão mesmo. Quero ficar bêbado. Mas não posso. Porque se eu mano, ficar bêbado, dá um vexame, tem todo eu mundo fui... filmando. Yeah. Eu, eu. Calma Mas... aí, deixa ele terminar eu... de ah, é, a história dele, parceiro. É isso aí... mesmo. Presta atenção, é isso mano. Isso mesmo, o caralho. Caralho. Deixa eu me botar no meu lugar aqui. Não é, é isso porra, acorda. Baleia. Fala, Achou já Aí, cuzão. Papo que vai, papo que vem. Entramos na casa do Neymar. Tamo no camarim do Rian. Nesse aqui não tá no camarim do Rian. O camarim era aqui. Tinha um morrinho. Descia aqui era o palco e a casa dele, tá ligado? Mano, nós tá lá. Tô no camarim dele já com. Já, Nervoso com, pra caralho. Aí eu olho pra trás. Quem tá indo no banheiro? O camarim dele é aqui. O morrinho. Aqui é o palco. A festa é aqui. O banheiro é do nosso lado direito. Pra ir pro palco tinha que passar pelo banheiro. Para que? O Neymar falando pro Rian. O Rian foi lá. Maior moral. Todo mundo foi na frente e eu tava atrás, porque era a grama eu tava com medo de escorregar. Aí. Aí o segurança do Rinha foi comigo, Eu fui apoiando nele para mim chegar até lá. Até eu chegar lá o Rinha já tinha cumprimentado o Neymar. Todo mundo tirou foto, tipo, pela ah, câmera é. profissional, tá ligado? E de novo não consegui falar com ele. Aí o Neymar cumprimentou ele, pai ah, aí é gordinho, tipo, depois que eu cheguei, já tinha, tipo, o Neymar e o Rinha tá aqui, aí o pessoal amotou em cima dele, aí tipo, eu cheguei, eu não consegui ver o Neymar, nem consegui cumprimentar ele, eu cheguei e ver, mas não cheguei a cumprimentar ele, tá ligado? Aí ele foi no banheiro, nessa que ele voltou, todo mundo foi embora, aí ficou só eu e o Cris lá, eu, o Cris e o tio do, do e, o, e, o, e o vô do Rian. é o tio do Rinha, né, que é o marido lá da mãe dele. Aí, mano, nessa que nós tá lá, o Neymar saiu do banheiro, ainda tava indo embora. Aí o Neymar fez assim, "Ô!". Aí eu olhei pra trás. Aí eu olhei pra cara do Cris. Comigo. Nossa, gordão, olha que bagulho Aí muito o Cris falou, viado, comigo não é. Aí eu olhei pra cara do tio do Rian. É que você, Ô, você mesmo! Baleia. Falou não? Não. Aí eu fiquei... <laughs> não falou Pá. baleia não, ainda não. É... Aí eu fui andando até ele e parei, ele veio andando até mim. Aí ele... Porra, fiquei puto contigo. Aí eu, pronto, o cara vai me expulsar da casa dele. <laughs> tava comendo Fico muito o não pene... não nem tinha comido, irmão comendo casa... Na... vou passar vergonha na casa do cara ele do tava nem. dentro da casa do cara ele tava distante você vê que o bagulho é muito louco ele queria chegar no cara tava dentro da festa do cara na casa e do cara não, e não ele... conseguia fazer é né, mas aí como não tem como também você ser... né mamão? não um não sim, né? sim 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 tu na ah, casa dele eu se ele de até mim, não, eu não ia cumprimentar mal, ele mas porra não tem como irmão você não quer atrapalhar você não quer mano bagulho não pode a gente não pode se queimar tá certo tá certo eu também me provava se eu fosse no rolê dele eu é difícil Nele também. Ia ia ficar ficar bem pá, é. Eu ia ficar de boa. Eu ia ficar de boa. Eu falar, mano, se nós conseguíssemos trombar, beleza. senão não, vou lá, incomodar. É. Tipo, eu, eu já, eu já sei. Sei. não eu sou seu fã. Não, já ia incomodar. eu Se já incomodar, esse já se Cara, se queimar, tivesse um viado. copinho de cachaça assim, um, e um amigo do lado, eu ia ficar aqui suave. Se, se ah. vice, é não. Ei, viado, isso. se ia se queimar, viado. Eu ia me queimar. Porque ah, eu não, ia, não, ia não. chegar. Ei, nem Marcelo ah, é louco. Ah, não, não, mas também é mó estranho. Você ir na casa do cara e não. Você sabe no cara também. Você ia na casa dele. A virada de ano lá. Ô, irmão, ô. Vamos lá. Fogos de artifício. Lá. Aí nessa que ele falou que ele tava puto comigo. falei, oxe, irmão, você tá puto comigo por quê? Ele tocou na minha mão e me abraçou. Esse que ele me abraçou, viado, um cheiroso, viado. Cheiroso, Ave viado. Maria. Tá, deve ser aquele Maria bacarate cheiroso. lá. É, é esse, deve esse ser, né? É Do verde, bacara... o Ave o Maria, o o um, é um branquinho, branquinho, vermelho mesmo, é bom pra mim. Eu vi isso, é você... tipo cópia dele, tá ligado? É caro o perfuminha. O Guião pegou esse perfume aí, eu não peguei porque ele é um valor de um gol um 2019. Aí eu falei, carai, gan esse perfume aí. Só que esse perfume é muito ele é Sim, diferente, esse Mas perfume, um irmão. Já... Sempre quando você usa esse perfume, eu tenho vontade Mano. de comer. Parça, é muito isso que bom eu tô esse perfume, direct. viado. É da praça, <laughs> ele é. Você Mano, é, é sério, o Igão foi lá e, tipo, eu quero esse perfume específico. Eu falei, por quê? Na hora que eu vi esse perfume... É 12 mil reais, 16, é, tem... É essa, vibe, tem tem mais essa Maradão, vai, mais barato é outro conto. essa vibe. Eita, isso é exagerado. Mano, é sério. É era, não 10 conto é que tem né? vários. É esse branquinho é o mais caro. Eu pego o vermelhinho. Foi... Outro... na essa a falar. saga, vai. Lógico. Aí, ele falou que tava puto comigo e tal. Aí eu falei, por quê? Ele, porra, tu foi no meu cruzeiro. E não que falou que ele comigo. Falou pra mim? Tu foi no meu cruzeiro e não falou comigo. Aí eu falei, porra, irmão, mas eu não tive a oportunidade, mano, de chegar até você. De chegar perto de você. Porra, era só pedir pra alguém me chamar, mano. Porra. Eu falei, aí eu comecei a chorar, velho. Ele é Essa que gordão. eu comecei a chorar. Ele falou, pô, tu tá chorando por quê, mano? Aí ele, aí eu falei pra ele, pô, mano, sou seu fã. Ele tá louco, mano. Vem aqui me dá um abraço. Eu que sou seu fã, mano. Ah, Casco o bico com você. E pai, eu já, já subiu minha moral com ele. Aí eu comecei a chorar mais. <laughs> E aí? Ele achou que foi o que eu fiz? Ele trombou o chorar... um tiro lipo, cara. Ele se derreteu todo chorando. É, o tiro o lipa, tiro... Não, Carlinhos Maia. Ah, é verdade. Carlinhos não, mas o Carlinhos Maia é diferença, é né? É referência, né, bigode, né? Tá louco? Carlinhos Maia é dá hora. Tá louco, viado. Eu, eu gente falar boa. mais do Carlinhos Maia que eu, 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 eu pego de muro. Eu, eu, gosto, eu, eu gosto do Carinho. Eu gosto muito do Carlinhos Maia. Você é geração? eu sou girar. Eu também sou por causa da minha mãe. Minha mãe é pesaça dele, eu falo. Já foi lá no bagulho. Eu sou o Não, é, você já girou o sol faz tempo. Ah. Vou falar. Não, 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 não. Eu da falei, casa eu, dele, não eu, eu gosto muito do Carlinhos... É, passei na frente da casa dele. Eu gosto muito do Carlinhos Maia porque... É tipo assim, minha mãe ama ele. Então, porra, se minha mãe ama ele, ele tá... É, é uma fita. Ele, ele Mano, tá eu gosto também. dele porque, tipo... Eu lembro que eu seguia ele antes de eu ser famoso. E eu me inspirava nele, tá ligado? Por quê? Porque lá na vila dele, lá, ele, tipo, ajudava todo mundo. Uhum. Deu casa pra todo mundo. Então, tipo, o veio é E meu ele veio da pobreza monstra tipo, também. Pra é, né, ajudar os seus, tipo, ajudou todo mundo. Seu sonho é, é tipo, é ficar não. magnata ao ponto de casa pra geral. Casa pra girar, o tipo, casa, casa assim, pra girar. Mano, eu faço isso já, viado. Fica seu parceiro, cris, né? Não, tô ligado, viado. O que você O que faz pra compartilhar? O que, tipo, você ajuda sua família? Um dos parceiros do dia.